Oi, eu sou o Pisani e no Arc Minutes de hoje a gente vai falar sobre a diferença entre microservices e web APIs. Só antes da gente começar, a gente já gravou um conteúdo falando sobre web APIs, tá? E APIs. Se você tem dúvidas sobre o que é uma web API, dá uma olhadinha no nosso conteúdo anterior que tem ali bastante informação sobre isso, tá bom? Então, falando de uma forma bem objetiva, tá? O microservice, ele é um microcomponente. Tá? Ele é um pedacinho de código que tem ali uma função, ele executa uma função e talvez ele precise até de outros microservicinhos ali para executar efetivamente uma função de negócio como um todo, tá bom? E ele pode ser ali orquestrado ou coreografado a partir de outro microserviço ou a partir de uma API, sendo ela web API ou não. Bacana? Já a API, ela serve para fazer essa interface sistêmica, né, com o mundo externo ou com um programa, um front-end, um outro tipo de executável, né? Então, ele é o ponto de entrada, é o ponto de partida, é o que starta todo o resto ali de um core, né? Então, em geral, uma API, ela encapsula, né? Ela é um ponto de entrada e de retorno da resposta ali, da resolução de um negócio como um todo, tá bom? E ela sim pode estar startando ali uma orquestração ou colocando uma mensagem numa fila para startar uma coreografia de microserviços. Um microserviço, ele pode ser uma API. Isso não é uma regra, tá? Ele não tem que ser uma API, mas ele pode ser. Ele pode fazer um papel de interface sistêmica, ok? E nesse caso, ele não necessariamente precisa ser REST, tá? Ele pode ser SOAP, ele pode ser ler arquivos de texto, né? Carregar arquivo de texto. Enfim, não é uma obrigação ser REST para ser considerado aí uma API. Bacana? E só para deixar aí bem claro, o que você coloca ali no API Gateway, por exemplo, é uma web API, não necessariamente um microserviço, tá bom? Só para a gente deixar aí bem claro que existe sim uma diferença entre esses dois conceitos, tá bom? Que pode ser coexistente, que pode fazer com que eles sejam a mesma coisa em determinadas situações, ok? E você, conhecia bem esses conceitos? Deixa aqui nos comentários também, coloca a sua opinião, ajuda a gente a enriquecer esse conteúdo. Bacana? Então, esse foi o nosso Arc Minutes de hoje. Não esquece de deixar aquele likezão maroto que ajuda demais o nosso conteúdo a ser propagado aí pela internet. E de seguir a gente para continuar recebendo o nosso conteúdo, caso você ainda não esteja seguindo. Tá bom? Um super abraço e até a próxima!